Pô, Jafar, mas como é que eu vou começar um projeto, por exemplo, com batata palito, se eu não tenho maquinário, se eu não tenho cortador, se eu não tenho uma fritadeira, eu não tenho um fritador para poder trabalhar? Como é que eu vou fazer isso aí, né? Isso é impossível. Então, eu quero dizer para você que é 100% possível, não tem nada de impossível começar sem maquinários. A primeira coisa que você vai precisar levar em consideração é optar pelas oportunidades que tem à sua frente de pratos que não dependam realmente de uma linha de equipamentos, tá? Ou não dependa de uma linha de equipamentos profissionais, que você possa começar de uma forma mais simplificada. Esse é o primeiro caminho, tá bom? O segundo caminho é fazer como uma das minhas alunas, a chamada Kessia, tá? Dona da batataria Tô Frita, que ela começou da cozinha da casa dela utilizando uma tábua de corte de carne, uma faca, batata e foram cinco panelinhas que ela utilizava no fogão de casa dela mesmo, tá? Então o que que a Kessia fez? Pegava a batatinha, descascava tudo manualmente, cortava ali os palitinhos da batata e fritava tudo na própria cozinha dela ali nas panelinhas, colocava um monte de gordura nas panelinhas e fazia fritura tudo ali. Ela entrou no treinamento no meu curso ali e fez primeiro dessa forma. Ela estava sem condições naquele momento ali de investir nos maquinários. Hoje a Kessa já tem todos os equipamentos dela, está trabalhando perfeitamente bem ali, tá? Ela começou fazendo dessa forma, cortando na mão, usando a panelinha e fazendo todas as atividades. Com o decorrer do tempo, com as próprias vendas do produto que ela fazia em casa na panelinha dela, certo? Ela comprou o kit de equipamentos, comprou o kit de maquinários dela e hoje já trabalha de forma profissional, tá? Então, existem formas de você fazer isso. Às vezes também para poder facilitar o seu começo. O que você precisa hoje é entrar no mercado, é sair do mimimi de que eu só dependo de maquinário, se eu não tiver uma linha, eu não vou entrar. Então, se permita, se autorize a começar.